A nossa proteção está nas mãos de Deus Pai, que fez o céu e a terra. Senhor Jesus Cristo, ouvi a nossa oração, que chegue até vós o nosso clamor. E aqui na igreja da comunidade da Vila Vitória, que tem como padroeiro São Benedito e Nossa Senhora do Rosário, nós queremos realizar o pedido de bênção para toda esta semana, para você bem dormir, para você bem acordar, para você, para nós todos bem viver. Que nós continuemos caminhando com cuidado, sabendo que Deus nos acompanha. Nosso Deus é um Deus presente, por isso é a Deus que nós sempre oramos. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Desde o último sábado, nós temos mais um padre na diocese de Tubarão. Foi ordenado sábado, às 15 horas, na Igreja Matriz São José Operário de Oficinas, o diácono Lucas. Padre Lucas, agora, trabalhando junto com o padre Nilo Gus, na paróquia de Humaitá, na sede de nossa diocese em Tubarão. Pelo neo-sacerdote padre Lucas, como também por todos os que amam e servem a Deus, oremos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Queremos também pedir a bênção de Deus sobre todas as gestantes, pelo presente e a Alice também. A Maria Antônia, a Alice, que está aqui, vem aqui, Alice, pertinho, para receber a bênção. Vem aqui uma criança, para receber a bênção de Deus. Ela não está aparecendo naquela gravação, não. Sim, essa aqui já vinha para a igreja desde que era antes de nascer. É assim que as crianças aprendem o caminho de Deus. E também a Maria Antônia, a filha da Cristiane e do Alex. Uma posse do Senhor, de todas as crianças, lembrada aqui nessas crianças. Uma posse também daqueles casais que buscam a gravidez, às vezes com tantos tratamentos, dificuldades, gastos. Abençoa todas, Senhor, essas mulheres e homens que desejam exercer com amor a missão de continuar criando vossos filhos. Te entregamos os doentes da Covid-19 e de outras doenças, te entregamos as pessoas desempregadas, os pescadores, te entregamos a sua necessidade. Diga para terminar assim com o Pai: salvai o Senhor quando velamos. Salvai-nos, Senhor, quando guardai-nos também quando dormimos. Guardai-nos também quando dormimos. Nossa mente vigie com o Cristo. Nossa mente vigie com o Cristo. Nosso corpo repousa em sua paz. Nosso corpo repousa em sua paz. Apenas me deite logo adormeça em paz. Apenas me deite logo adormeça em paz. Porque a segurança do meu repouso. Porque a segurança do meu repouso. Está só no Senhor. Muito obrigado, Senhor. Muito obrigado, Senhor. Na intercessão de Nossa Senhora do Rosário e de São José. Estamos no ano de São José. De São Benedito, de Santo Antônio, dos anjos e santos de nossa devoção. Desça sobre todos vós que nos acompanham de segunda a sexta, pelo canal de YouTube da Paróquia de Magalhães, na cidade de Laguna. A bênção e a proteção do nosso Deus. O Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. A todos, muito obrigado. Com fundinho musical, nós vamos terminando a nossa bênção, dizendo: eis-me aqui. Senhor. Viva Jesus ressuscitado!
Viva a comunidade da Vila Vitória! Oração de renúncia ao mal e de consagração de nossa vida a Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Constatação. Sei que existem forças do mal que querem me escravizar e me levar à perdição.
eu já estava quase perdendo minha liberdade e minha vida. Senhor meu Deus, hoje assumo de novo minha vida em minhas mãos. Retiro toda a autorização que porventura eu tenha dado, consciente ou inconscientemente, para que alguém interferisse em meu ser, em minha interioridade ou em meu viver. Entrego a vós, ó meu Deus, neste momento, qualquer interferência que tenha chegado até mim, quer tenha vindo desde a origem do mundo ou de minha ancestralidade, de minha gestação e nascimento, ou através de circunstâncias de minha vida, de qualquer pessoa que se tenha relacionado comigo no passado ou que ainda esteja se relacionando comigo até hoje. Bloqueio e renuncio a qualquer interferência negativa em o nome de Jesus. Consagração de minha vida a Deus. Quero consagrar toda a minha vida ao meu Deus e Senhor. Em nome de Jesus, abro o meu coração, a minha interioridade, para que Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, que vive em mim, cuide de mim, por intermédio da Virgem Maria, de São José, do meu anjo protetor, da bem-aventurada Albertina, para me proteger e resguardar, livrando-me do mal. Entrego e confio toda a minha vida ao nosso Deus, único, vivo e verdadeiro, Pai, Filho e Espírito Santo, Trindade Santíssima que vive em mim, para que realize toda a sua vontade a meu respeito, porque sua sabedoria é infinita e amorosa. Amém. Agora estou livre, agora sou livre, nova criatura sou, pelo poder de Deus. Consagro-me inteiramente a Deus. Em Cristo ressuscitado, todos nós somos eternos. A morte já não tem poder sobre nós. Estamos salvos. A cruz sagrada seja a minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal que tu me ofereces. Bebe tu mesmo teu próprio veneno. Meu Deus, eu creio, adoro, espero, amo-vos. Peço-vos perdão pelos que não vos creem, não vos adoram, não vos esperam e não vos amam. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Volva o seu rosto e se compadeça. Volva o seu rosto brilhante e te dê a paz. Deus Pai te dê a sua bênção. Deus Filho, a saúde do corpo, da mente, do espírito. Deus Espírito Santo, a luz para conduzir os teus passos, abençoando-nos. O Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Eis-me aqui, Senhor.